Eu era pequena, escola primária, inocente, mas curiosa nas palavras. Peguei nos lápis, aqueles, com todas as paletas de cores, amarelo torrado, azul marinho, cor. Com o lápis na mão, sem nem esconder a minha confusão, olhei para o lápis e para mim, que eu ainda era da altura da língua a afiar, tocar os sinos presos na garganta, dizer o que sinto e me espanta. Professora? Sim? Que raio é um lápis cor de pele? Levei uma reprimenda. Uma criança de tão tenra idade a questionar a autoridade. E olhava para o lápis, olhava para a minha pele, olhava fixamente para aquele lápis cor de pele. Poeta. Naquele dia decidi falar sobre unicórnios e fazer citações, porque ser-se poeta é falar de emoções, mas bem podia citar Luís de Camões, Fernando Pessoa, sem dizer um poeta preto. Pensei então citar Martin Luther King ou Nelson Mandela, só para ficar bem na tela. Ignorar o vazio do mundo, fazer dos ouvidos mudos, porque preferem um poema com o sol no canto do papel, as nuvens pintadas a azul, sem a dor no fundo. Falar do que incomoda, andar a afiar a língua. O que é que isso importa? Porque naquele dia fizeram de mim uma poeta cor de pele, de lápis cinza, aguçado, acastanhado, no nevoeiro dos mares dantes e sempre navegados. A minha língua e o lápis onde escrevo a cor dos meus sentimentos. Quem vai perder tempo a escrever versos de amor com estes tempos, estas tempestades, estes sismos, ismos? E eu sei, podia ser menos uma poeta a falar sobre racismo, mas preferia o quê? Que em vez do lápis a carvão pegasse uma arma na mão? Que caíssem tantas outras estatísticas, noticiários, que me escondesse por detrás dos armários, que nunca tivesse chegado a terminar o secundário. Falas tão bem português. Fecho os olhos a engolir todos esses clichês, mas não ouves quizomba. Claro que sabes dançar. Dizem quanto metes os Arctic Monkeys a dar. E já se sabe, quanto mais talento, mais se tolera a cor, porque a Beyoncé pode ser preta. Afinal de contas, o que importa é o interior. Ouço as palavras a fazer ricochete num corpo em bala. Eu vejo, de sol a sol, mantemo-nos fortes, que as mães têm calos de pensar, os pais as mãos a esbranquiçar. Fazemo-nos de fortes, que mais poderíamos ser? Numa sociedade de moldes, a fingir entender, a rir no eco a seguir, a pensar que Black Lives Matter é mais um poço para curtir. Mas Mushimawami está sofrendo. Respira, mãos ao alto. Levanta a poesia, esta poeta cor de pele já pintou a carta da alforria. Não sei se está a chover, mas caem as chuvas de março sobre a cidade. E digo este poema meio que sem vontade, porque me treme a voz em pensar em liberdade. Da janela vejo os pássaros a arranhar os céus, a cair em voos picados, e percebo que mais vale falar do que silêncios entornados, porque o silêncio é como este entardecer, é como o início da dor quando começa a doer. É uma liberdade tísica a querer gritar e tudo quando se ouve é oco, de tanto que nos ensinaram a calar. Quem é que ainda sabe falar? Quem ressuscita um pássaro morto? Sou livre. Diga rodopiar por baixo da chuva, a acender um maço, a grafitar liberdade, a tatuar um pássaro no meio do braço, porque as chuvas que me caem ainda são de março e algo me chova mais dentro do peito, como se os cravos fossem murchar, como se a liberdade fosse este vento, como se os quisessem calar, como se os faltasse sangue no peito. Caem chuvas de março sobre os meus pés descalços, as pétalas que me mancham são de abril. Eu disse, as pedras que me mancham são de mil. Que a liberdade que vejo da janela é um estado líquido, aquoso, é mais um desempregado, é mais um vento ventoso, são os sem-abrigo parados no chiado, é pintar os lábios a vermelho, é vestir uma farda, mascarar o país inteiro. É o som da colher a aquecer na esquina, é mais um tacho a raspar de uma família. A liberdade é uma utopia. E eu sei, sou poeta e tenho miopia, mas de onde vejo não somos todos iguais, que as chuvas que molham uns silenciam todos os demais. A liberdade é a trincheira dos meus dias, é dispersar as multidões em continência, um chorar sinuoso como a calçada, é abraçar as mães, os pais, os filhos, as filhas. A madrugada é um vai ficar tudo bem,
com a certeza de quase nada. E não só de pão e água se faz um continente. É preciso terra, é preciso dar uma alma a toda a gente. Que a liberdade é muito mais que uma mensagem secreta, uma indireta escondida no meio do poema. E nem sobre política, é sobre ser poeta. É sobre ser poeticamente correta. Porque caem chuvas de março sobre a cidade e algo nos chove a mais dentro do peito. O tempo é de cortar a respiração, a apneia que sinto é de pensar. As pétalas que me murcham são de abril, eu disse, as pedras que me murcham são de 1000. Caem chuvas de março sobre abril. Com o tejo preso nos olhos, continuo a tentar entender como o medo zigue-zagueia o passo, como se envelhecem as peles no cansaço. É esta mesma luta que começamos há anos atrás. E a jurar que estes marços me sabem a todos iguais. Cai o maço, raso na janela. Já se ouvem as canções, os pássaros da primavera. Dá-me um cravo na boca para recomeçar, que mesmo com os corações desafinados, vamos marchar, marchar, marchar. A janela está aberta, escancaradamente aberta, como querendo abocanhar o ar do universo de uma única arfada, num suspiro abafado e eternamente profundo. A janela está aberta, lá fora, asfixia iminente, cá dentro, angústia latente. Pelas frestas da janela, pequenos raios de sol marcham, submersos num lamaçal de falta de ar. A janela está aberta, mas eu me asfixio, de horas que passam, de espera cansada, de isolamento, de álcool em gel, de falta de abraço. Agonizo da apneia a cada morte vizinha, a cada notícia que gela, feridas que se amontoam obstruindo os 4 cantos de entrada de ar. Esta solidão pandémica já asfixiou quase tudo. A janela está aberta e nos últimos resquícios de ar moribundos penetram pela janela, escancaradamente aberta, entreaberta e deserta. Se como o ar, a garganta perdeu as cordas vocais, o ricochete das vogais, as consoantes se prendem no maxilar. Se como o ar na nuvem apagada de tentar, perdi os átomos, as moléculas, a química de falar. Nas costelas só me resta ar, ar, ar. Ar mascado no cemitério dos troncos cortados, em cada sílaba partida longe do pulmão, de cada vez que tentei a lenha foi em vão. Na árvore abatida em seiva humana, a decompor a palavra, uma por uma, numa estrofe com lama, porque a palavra cai. No ar entre os dedos, no vento por baixo das mechas da insegurança, nas bolhas invisíveis movediças que dissolvem mesmo antes de nascer. Faltou o ar, na pressa das estações de viver, no diafragma de final do dia, no gerúndio de uma expiração. Faltou-me o ar, digo em agonia, a ferver na panela de pressão a madeira oca por dentro, à procura da pulsação no centro do centro do centro, com o perfume da tinta a secar, com o diafragma partido a vibrar, engoli a voz em ferro, barro, sopro, calafrio, nos nós na cabeceira, na manga por dobrar, no arrepio por baixo da nuca, no ar despejado na torneira desta folha caduca, ar contado, cada palavra medida, ar que morre, ou que dá a vida.